Para vocês, dicas de modelos de negócio que são super tendência, principalmente para você que tem pouco dinheiro para investir. Um modelo de negócios que é super tendência é a programação de aplicativos. Hoje em dia, tem aplicativos para tudo. Para te lembrar de tomar água. Para você meditar. Para controlar a alimentação. Para regular o sono. Eu já volto. Aplicativo de banco e até de mercado. E o mais legal é que você só precisa estudar a área de programação, que é quem cria os aplicativos. E depois é só você abrir o seu próprio negócio de criar aplicativos ou de desenvolvimento de softwares. Viu como é fácil? Outra dica super tendência é o ramo da impressão 3D. Esse mercado vem crescendo de forma absurda. Imagina não ter que jogar fora aquela panela que quebrou o cabo. Você mesmo pode modelar um cabo novo. Capinhas de celular, você pode fazer quantos modelos quiser e vender depois. Olha que ideia bacana! E o melhor de tudo é que você só precisa ter o dinheiro para investir em uma impressora 3D. Sensacional essa ideia! Até mais, pessoal! O Brasil tem hoje, segundo o IBGE, 13.200.000 desocupados. Se fosse uma cidade, mais de 27 milhões de brasileiros estão sem trabalho ou vivem apenas de bicos. Esses são os novos números do desemprego em São Paulo. Uma pesquisa inédita do Sebrae revelou que nunca se abriu tanta empresa no Brasil. A taxa de empreendedorismo, hoje, é a maior dos últimos 14 anos. É a forma que muita gente tem encontrado para driblar o desemprego e sair daqui. Josi, um pouquinho? Josi, você tem certeza que não vai atrapalhar você? Não pode ficar sossegada, vai tranquila. Vai dar tudo certo. Olha, eu tento voltar o mais rápido possível. Aí tá, você bom. Sabe como é esse esperão de emprego, mas eu vou fazer o possível, mas tá bom? Mas pode ficar sossegada, tá? Tá eu cuido bom. Dele muito direito. Obrigada, viu? Boa sorte lá, viu? Obrigada, vai dar tudo vai dar certo. Tudo certo. Vamos brincar? Estado civil? Casado. Tem filhos? Três. Tem disponibilidade para trabalhar 6x1, tempo integral? Tem. Senha branca, guardar no final do corredor. Obrigado. Próximo.
Preciso. Boa tarde. Boa tarde. Estado civil? Casado. Tem filhos? Sim, tenho. Certo. Eles vão pra creche? Não, por estar desempregado eles não aceitam. Olha, eu só sei que seria branca, mas elas acabaram, tá? É, vou ficar com o seu currículo e aí se surgir alguma vaga, a gente te avisa, tá bom? Ok. Próximo. Boa tarde. Boa tarde. Trouxe a foto? Não, não trouxe a foto. Ah, então infelizmente nós vamos poder aceitar o seu currículo, tá bom? Fica pra próxima. Próximo. Sim. Trouxe a xerox dos documentos? Não, xerox do documento não. Não? Então, infelizmente, não podemos aceitar. Próximo. Oi, boa tarde. Boa tarde. Olha, esse currículo, ele não tá atualizado. Tá? A gente não vai poder aceitar. Próximo. Bom dia, Larissa. Tudo Oi, bem? Bom dia, tudo? Obrigada. Vou pedir para que vocês peguem as folhas e aguardem as próximas instruções, tá? E vocês vão aguardar aqui na sala. Faz, por favor. Vocês acabaram de receber, tá? Um questionário, onde eu quero que vocês preencham com muito cuidado. Tem um questionário, um teste psicotécnico e uma redação. Eu peço que vocês preencham com o máximo de atenção. Ah, e o mais importante, que não se comuniquem entre vocês. Bom, boa sorte. Do sistema, engrenagem do sistema, é o combustível do sistema.